E aí, galera do YouTube, eu tô passando pra lembrar vocês que eu faço live de quarta a domingo. A live começa entre 7 e 8 horas da noite. E o link é ryuka.live. Esse é um link de redirecionamento pra vocês acessarem. Ou o fb.gg/ryuka com dois As. Os links vão estar sempre na caixa de descrição de todos os vídeos aqui do YouTube. E é isso, a gente tá jogando LOL, a gente tá jogando os lançamentos. E vocês vão ser muito bem-vindos na live, tá? Um beijo pra vocês e um ótimo vídeo. Olha um Weedle! Sim, eu lembro que tem Pikachu aqui, eu lembro que eu demorei pra... Ai, seu merda! Pokémon repetido. Não quero vocês. Vão pra merda. Pegar Pokémon repetido é bom que é porque dá XP. Tá bom, então. Acho que foi um pouco longe. Oi. Opa. Ó, cheguei em Viridian. Tá bom. Ó, o cara me achou. Você veio de Pallet? Você conhece o professor, certo? Eu tenho uma entrega pra ele, mas eu não posso sair do Pokémart agora. Você pode levar pra ele? Posso. 10 reais. Ah, Ryuka, você voltou tão cedo. Como o pequeno Eevee tá indo? Uhum. Meu Deus. É o menino do... Como é? Akamaru? Ashimaru? Do Pokémon? Não, do Dragon... Não, Naruto! Homem, tá bom, eu já entendi. Me deixa embora, seguir a minha viagem aqui. Espera aí, espera aí. E aí, se você é um treinador, você pode ter batalhas Pokémon com os outros treinadores. Claro, eu vou escravizar os meus Pokémons e escravizar eles e matar todos eles. Eu vou te mostrar exatamente o que eu tô falando. Vamos batalhar. Olha. Olha a cara dessa criança, gente. Não, eu não te alendei ninguém, gente. Foi o Colton invejoso que fica... Olha, lá vai. Esse rato do choque nojento. Puto! Quick attack. Dá na cara dele, pudim. Vai! Porra, toma! Caralho, deu muito dano! Nossa, Colton. Que Pokémon bosta, seu amigo. Olha que bosta. Morreu. Tá vendo? Essa é a rinha. A gente bota os Pokémon pra brigar, pra matar todos eles. Perdeu, ainda me deu dinheiro. Quem é essa garota? Oi, Ryuka. Ah, olha o Eevee. Vocês formam uns parceiros bonitos. E eu tenho o presente perfeito para um time desse. Pega. Sportswear. Não sei o que é isso. Ela me deu uma roupa. Falou pra eu colocar isso no pudim. O pudim não gosta de roupa. Ele detesta roupa. Mano, essa coisa é muito fofa. Que isso? Ah. Pera, que? Que coisa fofa! Ah, não tá gostando, desculpa. Seu filho da puta fofo! Pokémons, não venham até mim, eu não quero vocês. Não quero. Caraca, falaram que não tinha batalha com as pessoas. Eu achei que não tinha. Nossa, tem. Vai. No... Ah, mas ele deu 3, gente. Olha o Colto. Pokémon... Ah, do Poké Center, tá. Nossa, obrigada, Colt. Você tá tão bonzinho. Só porque você perdeu. Yeah.
meu Deus, olha o tamanho dessa, desse ovo rosa com orelhas. Deixa eu ver esse moço aqui. Onde é que eu olho quantas pokebolas eu tenho? Deixa eu ver. Ah, bag. Pokémon Box. Ah, é aqui? Não, aqui é onde ficam os pokémons. É. Tem M15, Medicine Pocket. Não, Catching Pocket. 42? Tá, deixa eu ver aqui, aqui em cima. Tem uma mina conversando com o Watch. Ah, o seu Pokémon está caminhando com você. Isso é muito fofo. Mas eu penso, mas eu penso que meu Pokémon seria muito pesado. Ele é um Watch, garota. Não, eu não quero esse Rattata, não. Acho que essa garota vai batalhar comigo. Vai. O que aquele Widow ali tem? Que ele tá meio em rage. BAM! Efeito nenhum. Ele é maior, tem boost, eu acho. Ai, eu não quero pegar Pokémon repetido. Foda-se se ele tem boost, eu não vou usar ele. Olha aqui o Pikachu, Pikachu! Vem cá! Nani? Ele estava brilhando. Talvez eu não pegue ele. Que vida! Olha, você não faz isso comigo! Seu filho da puta! Oi! Por que esse é difícil de pegar? Só porque ele brilha? Até agora eu tô tentando entender o que esse brilhinho dá nele a mais. Hey, nice! Eu tava esperando que a gente se encontrasse. Tá aí o Couto, ó. Você sabe que o ginásio é pra cá, né? Né? Não, é ótimo. Você consegue batalhar com o líder, mas ele é muito forte. Se você quer ficar forte, você tem que matar ele. Ele me deu 5 potes, esse não é o Couto. Esse aqui é um Couto falsificado. Nossa, isso aqui tá muito family friendly. Aqui é o museu, eu ia falar cemitério. R$50 por criança. Olha que bicho horroroso. Kabutops. Ele é o Kabutops. Ai, meu Deus! Que vontade de me matar!